inspiration. Inspiration. Bota hanya inspiration. Vou buscar inspiration. Bota hanya inspiration. Inspiration a tentar-me no momento com... Bota beijo. Entendeu? Quer via o amor. Símbolo mensa. Tempo vida. Tem transcurso de dia. Bota beijo o amor. Me quer. É da Bíblia de nos tour. Então bota filosofia. É parte musical também. Muito com a unida com ti, de mundo que não se acaba com amor de dominar, amor não acaba nunca, amor de querer tem parte não, de espiritual, é parte de amor de dominar, mas é de amor, então me quer para começar e nana é bonita essa de inspiração a ele. É parte vocal de canção aqui. Porque no momento que nós lançamos Baby Boo com Harry, então eu criei uma certa imagem para então, o cantante que vai interpretar a canção. Então, a gama de logo de sentir que eu não tenho outro ano para interpretar a canção aqui com o Harry. Então, eu pensei, em princípio, para trazer a canção e que cena de uma cabeça. Porque a Harry estava a bom coisa para interpretar a canção mirando ela pinta um baby boo um flow toque o pisa basta relax, basta suave está criando, está criando image de imagem artístico e focal de artista então me quero se vou concentrar um artista tem uma direção me quero é por destacar o mais lhe como curva diferente coisa. Então com ela e a mami, sabe que se a gente pensa mais para mim quando nos grava, seria como que já vai saber que ela tinha ele do nome Baby Poo, estava doente, então vira e dizia mami, sora para mim, vai lá, que ideia tem, que criação nova tem, então, para uma chega com uma escuta, que estava da sua ideia, de se legar me midi, para que você sente. Ma com um filho, ma dentro de gente mesora, tava nem um bate com uma com que visti que me mesora, ma dentro de gente então, já, até, legal me midi. Bom, me quero chamar um danke grandíssimo na tour, tem a nossa cora suporte de projeto aqui e o projeto não com nossa lança cabra no mercado, danke na tour música não. Ajuda, gostei, input. Criamos um danke, um brosote para Casimiri, boa sorte para toda a parte que tem vídeo e shooting com nosso coral realizado de um nível piado, me digo vida. Então, espera mais e vou lá com mais coisas de nível para a profissão musical. Tudo é fanático na dança para. Naga nos midi, porque vos lando sinti para nos.